Hello, students! Aqui é o Teacher Leandro e sejam bem-vindos a mais uma aula de língua inglesa. Prestem atenção, meus queridos alunos do EJA 3. A nossa aula de hoje vai ser bem simples e divertida. Vamos aprender sobre os cardinal numbers, os números cardinais em inglês. Let's go! Beleza, vamos lá. Então, a primeira coisa que eu queria que vocês colocassem aí em suas cabeças é o seguinte: todo mundo sabe contar até 10 em inglês. Pelo menos nesses anos que eu tenho como professor de língua inglesa, todo mundo sabe contar até 10. Porém, quando chega ao número 20, certo? Ninguém, quase ninguém, sabe fazer essa contagem. E quando passa de 20, pronto, aí é que piora tudo mesmo. Mas hoje vocês vão aprender a contar comigo até 100. E eu garanto para vocês que depois dessa aula, não só até 100, vocês vão conseguir cantar também até 1000. Beleza? Então vamos lá. Primeiro, nós vamos ver aqui no quadro de 1 até o 20. Por quê? Porque o esquema em inglês é o mesmo do português. Você vai gravar todas as dezenas. Quando chegar na dezena de 20, é só você somar o número mais a unidade. Vamos ver como é que fica? Se liga aí. Seria legal se vocês repetissem aí de casa, falando daqui, e vocês aí de casa repetindo, tá bom? Então nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De 1 até 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. 20 que aí vai ser a casa de 20, como eu tinha falado para vocês. Chegou no 20, a gente vai fazer da mesma forma que nós fazemos no português. Pega aí a dezena mais a unidade. 21, 22, 23 e assim por diante. Então, o que é que vocês têm que se ligar nesse momento? Vocês têm que fazer o seguinte: se ligar apenas nas casas das dezenas cheias, que no caso seria 30, 40, 50, 60, 70, até chegar ali no 100. Por quê? Você memorizando esses aqui, é só você fazer aquilo que eu disse anteriormente. Vamos ver? Então vamos lá. Lembra que o 20 é 20. Para fazer 21, ficaria 21. Beleza? 21, 22, 23, até chegar no 29 e nós chegarmos aqui, que seria 29, né? Chegamos aqui no 30, que é o 30. 31, 32, 33 e assim por diante, chegar no 50, chegar no 90. Aí sim, quando chegar no 99, que vai ser o 99, aí você vai para o 100, que é a centena. Tranquilo? Então, hoje nós vamos aprender apenas a contar até 100. Mas se você quiser, sozinho, depois tentar contar até mais de 100, faça do mesmo jeito que o português. Só que dessa vez você vai pegar a centena mais a dezena e depois a unidade. Mesmo esquema, tá bom? Então, nós temos aqui, ó, a million ou 1 million para 1 milhão, né? Nós temos aqui a billion ou 1 billion, temos a trillion e 1 trillion. Eu posso utilizar tanto o artigo indefinido aqui, a, para dizer um, como posso utilizar também o próprio número one, tá bom? Deixa eu ver, então, prestem atenção, vocês podem, isso aqui é o que eu falei para vocês quase agora, certo? Vocês podem ter toda a certeza de que depois dessa aula vocês não vão ter mais dificuldade nenhuma na hora de contar os números em inglês, tá bom? Se ficar alguma dúvida, não se preocupe, vai lá no nosso canal do YouTube, você coloca a sua dúvida lá e com certeza eu vou respondê-la para você, tá bom? Agora vamos para o nosso desafio semanal. O que é o desafio semanal? Você vai pegar a câmera do seu celular, vai apontar aqui para a tela da nossa TV e você vai ser direcionado para um desafio. Esse desafio é um game.
E assim que você fizer o game, você vai colocar lá o seu nome completo, o nome da sua escola, respondeu, vai vir automaticamente para mim e eu tenho aí acesso de que você está entendendo ou não as nossas aulas. Tá bom? Tenham uma excelente semana. Bye bye, students!